Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Vocês estão vendo a iluminação diferente, porque hoje a gente não vai falar de análise tática, análise técnica, análise de porra nenhuma. Eu vou contar uma das grandes experiências da minha vida, sem a menor dúvida, tanto profissionalmente, tanto de reconhecimento do que eu venho fazendo aqui no canal, que é uma das experiências mais loucas da minha vida também, e como foi conhecer a Arena da Baixada, um estádio que me acolheu muito bem. O torcedor do Atlético, desde que eu comecei a fazer esse trabalho aqui no YouTube, me acolheu maravilhosamente bem. E o que eu posso retribuir para tanto acolhimento, para tanto carinho que eu recebo, apesar dos haters, né? Sempre tem os haters. É fazer um trabalho legal, é tentar fazer algo que a torcida mesmo reclama, que tem muito pouco, que é um acompanhamento diário do clube. Larguei o emprego que eu tinha para me dedicar exclusivamente ao Atlético, exclusivamente à torcida do Atlético, exclusivamente aos três pontos. Então vou contar para vocês mais ou menos como foi essa experiência, tentar passar. Nunca fiz um vlog, então espero que fique minimamente legal. Então peço a curtida de vocês, o like, se inscrevam no canal. E cada vez acabe mais essa questão. Ah, ele é atleticano, ah, será o quê? Cara, se eu não fosse atleticano, eu não teria feito esse corre. Então conta para vocês. A viagem começou na segunda-feira, o jogo foi na terça-feira contra o Penarol, né? A viagem começou na segunda-feira, já que eu fui para casa da Lívia. Lívia, minha namorada, amor da minha vida, amor, te amo, que me acompanhou durante toda essa jornada, me acompanhou na jornada do canal, né? Nada mais justo do que ela ir no filé mignon, na viagem. E a gente marcou, ah, vamos dormir aí, porque o voo era cedo, então a gente tinha que estar no aeroporto muito cedo. Eu moro longe do Rio de Janeiro, né? Eu moro em Niterói, em outra cidade. Então, desde segunda eu já estava no Rio de Janeiro, na casa da Lívia, e a ansiedade estava estampada na minha cara, assim, eu não conseguia nem me controlar, nem consegui dormir direito. Foi uma noite muito mal dormida, porque, pô, como é que vai ser? Vou me receber bem? Como é que vai ser o jogo? Será que vou ficar com o pé frio? Acompanhei! Ei, tá ansioso? Caraca. Tá animado. Loucura, né? Quem diria? A gente que embarcou nessa junto. Você tá louco. Na Libertadores, Penarol. Vai ser pica. Agora é só Curitiba, hein? Só para Curitiba agora. Vamos. Congelar terras paranaense. Cinco da manhã, clara. Bom dia. Isso, tudo bem? Bora, Curitiba! Sem merchan, chamar sua carinha. Para, ele tá pagando aqui. Olha, que vai ter gol hoje do Nicão. Isso é um sinal. É um sinal. Nicão, presta atenção aqui, hein? Vou contar um segredo pra vocês. Eu tenho pavor de avião. Pavor de avião. Eu prefiro que hoje a zaga seja Zé e Valber do que andar de avião. Até que caralho. Estamos aqui na lanchonete do aeroporto. Sei nem se chama de praça de alimentação, né? E já deu briga, já deu confusão. A Lívia não fez um empréstimo pra gente tomar um suco de laranja com pão de queijo, que tá custando cerca de 20 reais aqui no aeroporto Santos Dumont, no Rio de Janeiro. Eu espero com toda a sinceridade que Curitiba seja mais barato que isso aqui. Mais uma vez, mexeu.
Embarque. Embarque. Chegamos, rapaziada. Agora não volta mais. Agora não volta mais. Bom dia, chefe. Bom dia, senhor. Sei lá, acho que ele tá falando comigo. Olha, a gente tá no portão 2 e a companhia qual? Ou seja, falei na live ontem, 2-0. Vamos ver se eu acerto esse palpite. Curitiba, estamos chegando, agora não tem como voltar. Voltando? Acho que é bom assim. Bom dia, bom dia. Pessoas com dificuldades. Luzes no teto e no piso indicarão o caminho para... E logo depois que eu cheguei em Curitiba, pousei em Curitiba, tava fazendo as primeiras imagens em Curitiba, e um funcionário do aeroporto me cumprimentou, acompanha o seu canal. E foi muito legal já ter essa receptividade no começo. Aí fui pro hotel dar uma descansada, né? Tinha acordado muito cedo. Fui viver, conhecer um pouco Curitiba, dei um rolê de Uber, né, já que o aeroporto fica um pouco mais longe, tive que ir de São José dos Pinhais até Curitiba, tomei um café e aquela ansiedade continuava, não sabia como ia ser, tinha que fazer biometria, não sabia como ia ser direito, como é que era o esquema, e foi tudo muito fácil, foi tudo muito rápido. Primeiro contato com a Arena também foi muito legal, e quando eu olhei aquilo ali, cara, era meio diferente de tudo que eu tinha visto, era uma experiência nova, era um estádio novo, era conhecer uma realidade que eu falo aqui todo dia, mas nunca tinha visitado, então foi muito maneiro esse primeiro contato com a Arena. O sistema da biometria perfeito. A loja, cara, a loja do Atlético, fantástica, assim, porque o clube precisa fazer o torcedor consumir, precisa fazer o torcedor ficar à vontade para consumir. E lá eu vi tapete, eu vi capacete de moto, vi liquidificador. A loja do Atlético, fantástica, com tudo que o torcedor precisa para a sua vida, mas com a marca Atlético, o que só fortalece a relação entre o clube e a torcida. Chegamos, Livinha. Canta a música. Libertadores, estamos chegando. Tiba, caralho. Meu rubro negro, seremos campeões. Maneiro demais, chegando aqui no aeroporto, a Lívia que tá aqui, dá tchau. E primeira pessoa que a gente passou, um cenário do aeroporto, Jeremias, eu acho que o nome dele, Jeremias. Se você estivesse vendo esse vídeo, forte abraço, ele já reconheceu. Muito maneiro, espero que mais gente consiga... falar que ia comprar o canal, esse reconhecimento é muito legal, é um trabalho diário, que não é tão fácil, mas esse reconhecimento é realmente muito... Eu não imaginava assim, daqui quando comecei o canal, não imaginava construir uma relação assim com o público que não é na minha cidade. Hoje a gente tá aqui e vamos ganhar dos caras. Fria essa cidade, achava que era fria. Mas o que tá acontecendo aqui é um crime contra o carioca, pelo amor de Deus. Um bom carioca, tomando seu mate, limão. Pode perder as origens, né? Daqui a pouco, ir pro hotel, fazer biometria, né? Vamos ver como é essa história de biometria. E, enfim, já se preparar pro jogo. A
agora é mate, mas daqui a pouco vai ser outra coisa. Chegamos! Fala! Porra, é bem bonito. Bem bonito. Modernaço. Impressionante a loja. Impressionante. Trouxe presentinho. Tem de tudo aqui, cara. Que bicho fofo do caralho. Se não fosse R$150, compraria tranquilamente. Porra, muito bonito. Sério. Você faz o torcedor gastar dinheiro aqui dentro, né? Impossível não gastar. Eu comprei uma paradinha pra mim, comprei um cachecol. Camisa preta, bonita pra cacete. Bomber preta. Porra, irada. Vai comprar o furacão? Eu queria. É, muito pica. Tá maluco. Os títulos, conquistas, times históricos. Cara, impressionante. Já fui em alguns estádios do Brasil. Poucos com uma loja com tanta infraestrutura. Com tanta... Ah, muita coisa, muita coisa. Família Furacão aqui. Assustadora a loja. Aí depois de conhecer a Arena, fui conhecer um pouco a cidade, conheci o Mercado Central de Curitiba, dei uma volta ali na rua 24 horas, que muita gente tinha indicado ali. Fui no Coco Bambu, enchi o coco. R$4 só o chope, fiquei maravilhado. Tinha promoção também lá das entradas, comi pra caramba. Encontrei o Vitor, que foi um amigo que eu fiz nessa vida de atlético, um atleticano que mora em São Paulo. Vitão, tamo junto. E... enfim, aí chegou o momento de ir pra Arena, né? Era o momento que eu tava mais ansioso, vi a torcida, aquele pré-jogo, como ia ser, como ia ser a receptividade. É, se a gente ia me reconhecer, se a gente ia me tratar mal, se a gente ia me tratar bem, quem eu ia reconhecer lá. Afinal, a gente conversa com muita gente, faz amizade. E foi muito bom, cara, você ter esse primeiro contato com a torcida na Arena. Rapaziada, a gente sumiu ao longo do dia. Dormimos, comemos, se fudemos no chalé aí. Mas estamos de volta, já caminhando para a Arena. Vitão com a gente, torcida chegando junto, e agora não tem mais pra onde correr. Tem pelo menos 6 jogos de Libertadores aí, e torcer pra ser 14, né? Onde vamos ver onde o Atlético vai chegar nessa história toda. Eu aposto que vai chegar longe, torcida chegando aí, vamos ver. Essa é mais uma disputa de Libertadores Atlético, mais uma aventura pela América do Sul. Já conquistou a Sul-Americana. Chegou a hora de ganhar a segunda taça, né? 2005 tá entalado, Vitão? Ô, cidade. 2005? Então, acho que é um bom ano pra vingar aqui, ó. 15 anos. Marco histórico pra vingar aquela final contra São Paulo. Vamos que vamos, e agora é... concentração da torcida e o jogo. Enfim. Libertadores, chegamos! Tem o bar do Furacão lá, que, cara, é um bar assim de bater palma. Um bar que, como eu falei, eu conheço muito estádio no Brasil, assim, muitos estádios, São Paulo, Rio de Janeiro, Porto Alegre, Belo Horizonte. E aquele bar ali é uma aula também de como fazer um pré-jogo saudável, todo mundo bebendo em paz. Todo mundo bebendo muito tranquilo. Dei uma passada ali em frente à sede da Fanáticos também. Eu queria conhecer todas as realidades possíveis do que é a vida do atleticano no estádio. Quando o atleticano vai pra Arena da Baixada, o que ele faz, o que ele bebe, o que ele come, o que ele consome. E foi muito legal a experiência de você entender a vida de vocês, assim, porque eu falo todos os dias com vocês e eu queria saber o que vocês passam. E foi muito divertido.
chegou a hora de entrar no estádio, chegou de tal hora de conhecer a arena por dentro, foi a hora que eu fiquei mais maravilhado ainda. Tinha comprado Buenos Aires Superior, um setor que tava talvez o mais vazio do estádio, mas mesmo assim, o primeiro contato ali foi uma experiência muito legal. É, arena super organizada, como eu falei, diferente de tudo que eu vi no futebol brasileiro, Mineirão, Arena do Grêmio, Maracanã, Nilton Santos, Pacaembu, Independência, diferente de qualquer coisa. Não é parecida com nenhum desses estádios, é tudo muito organizado, tudo com muita cara de estádio, assim, porque você, nessas novas arenas, acaba, pô, muito moderninho, perde a essência do estádio, mas a arena não, acho que até pelo fato de ser cinza, dá uma noção de arquibancada, não sei, mas eu me senti muito no estádio, a participação da torcida ao longo do jogo foi muito boa, não parou de cantar, a Fanáticos não parou de cantar nenhum minuto, palmas para Fanáticos, porque existem torcidas organizadas no Brasil, que quando o time não tá bem ao longo da partida, fica mais caladinha, mas a Fanáticos não, bateria não parava nenhum minuto, a torcida em volta também, ali na Getúlio Vargas sempre acompanhando, enfim, vejam como foi essa experiência dentro do estádio. Dois a zero. Dois a zero. Quer mostrar o ingresso? É nesse? Sim. Se não for, não sei pra onde é. Eu tô nervoso pra caralho! Viu, mas vamos lá então! Feito, tudo bem? Foi? Fica, tá? Muito foda. Muito foda. Muito foda. É hoje? Bora, bora.
jogadores. Que competição maneira de jogar. É boa, né, rapaziada? Foi uma viagem lucrativa, 3 pontos na bagagem. E agora pensar nas próximas. Pensar que o Atlético continua se classificando, passando de fase. E se passar de todas as fases, quem espera vocês lá no Rio de Janeiro sou eu. Vou receber todo mundo, já falei pra minha mãe. Vai ter um churrascão lá em casa com todo o torcedor atleticano. Nem vai pagar. Tô tremendo. Não, não tem problema tremer, não. Mas impressão da arena ótima, impressão da torcida ótima, impressão muito boa do time. Acho que é um time com uma evolução absurda ao longo da temporada. Isso mostra só pelo fato do gol de um atacante que não botava muita fé, mas acho que tem possibilidade de marcar 15, 20 gols ainda em 2020. É isso. Tô me despedindo, infelizmente. Foi um prazer, Curitiba. Voltaremos. Teve comemoração de gol, teve pedido de Pedrinho, teve, enfim, teve tanta coisa. Tentei cantar também, tentei fazer minha parte, apoiar o Atlético. E foi, cara, uma experiência, como eu falei, você não tem um termômetro do seu trabalho, apesar dos elogios e das críticas que você recebe via internet. Mas quando você chega na Arena Baixada, pô, 10 torcedores pedem para tirar foto com você. É uma galera que te conhece, quer participar da live, quer deixar palpite, elogia seu trabalho. É muito emocionante, assim, porque o que eu faço hoje vai de contra-regra ao que todo mundo me indica. Cara, você vai falar de Atlético Paranaense, fala de Vasco, fala de Botafogo, fala, enfim, de times com torcidas maiores, gente que está perto de você, você pode conseguir em treino desses clubes, fala dos clubes de São Paulo, enfim, muita gente não entende muito porque eu falo do Atlético, mas a relação que eu construo com o Atlético é bizarra, assim. Hoje eu só posso agradecer tudo que o Atlético fez na minha vida. E foi muito maneiro, foi uma experiência muito foda. Foi muito bom ter pessoas queridas do meu lado, como a Lívia, como o Vitão. Conheci o Furadog, que foi um cara que eu sempre me amarrei no trabalho dele, compartilhei lá na época de Twitter quando eu podia, tirou uma foto em mim, eu vou postar aqui, olha a fotinha que ficou legal. Enfim, foi muito legal você ver o Antônio Lopes, você ser reconhecido na loja. Enfim, foi uma experiência muito, muito, muito maneira. Espero que vocês tenham conseguido entender mais ou menos o que eu passei aqui. O Atlético está de parabéns pela estrutura que tem. O time do Dorival Júnior mostrou um bom futebol contra o Peñarol. Gostei da partida que eu vi. Acho que não faltou comentar nada. Curitiba é uma cidade linda. Curitiba é uma cidade muito organizada. Curitiba é uma cidade que eu moraria. Então, se alguém quiser me contratar em Curitiba, estou aceitando. Porque eu e a Lívia, a gente ficou impressionado assim. Comemos bem. Fomos muito bem atendidos. Povo muito simpático aqui no Sudeste. Fala que o povo do Sul é frio. Muito pelo contrário. Povo muito simpático. Então, nada para reclamar. Só agradecer. Obrigado por quem me reconheceu. Obrigado por quem deu um berrão. Ô, Carioca! Obrigado por quem foi parceiro, me ajudou, que foi uma experiência que eu vou levar pro resto da vida. E voltaremos. Vou voltar nas quartas de final da Libertadores, porque eu tenho certeza que o nosso furacão vai chegar longe, beleza? Como eu sempre falo, rapaziada, tamo junto. É nóis. Nice.